Bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Notícias e Realities BR. Para você que é novo aqui no canal, não se esqueça de deixar o gostei, clicar no sininho e se inscrever em nosso canal para receber todas as nossas atualizações diariamente. Vamos para mais uma notícia. Evandro Santo venceu a prova realizada nesta terça-feira, dia 9, e tornou-se o quarto fazendeiro do reality show A Fazenda 10. Além de escapar da roça, o humorista agora tem imunidade e poderá indicar um peão direto para a Berlinda na próxima semana. Com isso, Ana Paula Renault e Nádia Pessoa continuam na roça e correm o risco de serem eliminadas na quinta, dia 11. Agora vamos conferir como é que está a enquete aqui do site UOL. Lembrando, gente, que aqui é apenas uma enquete feita no site para alguns fãs das duas votarem, e ele dá um resultado mais ou menos parecido com o do R7, o site do R7 lá da Record. Aqui, lembrando que a enquete aqui é para ver quem deve ficar. Então, quem deve ficar aqui de acordo com a enquete é a Nádia Pessoa, com 62,95%, e Ana Paula Renault está em segundo lugar aqui com 37,05%. Então, supostamente, quem poderia sair é a Ana Paula, de acordo aqui com a enquete do site UOL. Então é isso aí, valeu!